Fala macacada, tudo bem com vocês? Olha só, a dexametasona, aquele medicamento de baixíssimo custo, parece reduzir a morte até um terço em pacientes hospitalizados com complicações respiratórias graves da Covid-19. Sabiam disso? Pois é, em março de 2020, o estudo Recovery foi estabelecido como um ensaio clínico randomizado para testar uma variedade de tratamentos potenciais para a Covid-19 incluindo baixas doses de dexametasona, um tratamento com esteroides. Então, mais de 11.500 pacientes foram inscritos em mais de 175 hospitais do NHS, que é o similar ao SUS lá no Reino Unido. Então, em 8 de junho, o recrutamento para o braço da dexametasona foi interrompido porque na visão do comitê diretor do estudo, já haviam pacientes suficientes para estabelecer se o medicamento tinha ou não algum benefício significativo. Então, um total de 2.104 pacientes foram randomizados para receber dexametazona com 6 miligramas uma vez por dia, seja por via oral ou por injeção intravenosa, durante 10 dias. E estes foram comparados com outros 4321 pacientes randomizados apenas para os cuidados habituais. Então, entre os pacientes que receberam os cuidados usuais isoladamente, a mortalidade em 28 dias foi mais alta naqueles que necessitavam de ventilação. 41% intermediária nos pacientes que precisavam apenas de oxigênio 25% e bem menor entre aqueles que não necessitavam de intervenção respiratória 13%. Então isso mostra que a droga é mais eficiente nos casos mais graves. Então a dexametasona reduziu em até um terço na morte dos pacientes ventilados e até em um quinto de outros pacientes recebendo apenas Oxigênio, ok? Então não houve benefício, mais uma vez, entre pacientes que não necessitavam de suporte respiratório. Isso é uma boa notícia, porque os estados graves da doença são os estados que antecedem as mortes, não é? Então, com base nesses resultados, uma morte seria evitada pelo tratamento para cerca de oito pacientes ventilados ou cerca de 25 pacientes que necessitem ou que necessitavam apenas de oxigênio. Então, dada a importância desses resultados para a saúde pública, os cientistas agora trabalham para publicar todos os detalhes o mais rápido possível. Como disse o Peter Rorby, que é o professor de doenças infecciosas emergentes do Departamento de Medicina de Newfield, na Universidade de Oxford. Ele é um dos principais é, investigadores no estudo, né? Então ele disse que a dexametasona é a primeira droga a se mostrar como a melhor possibilidade de sobrevida na COVID-19, e que este é definitivamente um resultado extremamente bem-vindo. Então, o benefício de sobrevivência é claro e muito grande nos pacientes que estão doentes, pelo menos o suficiente para necessitar de oxigênio. Portanto, a dexametasona deve agora se tornar padrão de atendimento nesses pacientes. Ah, por quê? Porque a dexametasona é barata na prateleira das farmácias do mundo todo e pode ser usada imediatamente para salvar vidas, tá? Então, esses resultados preliminares do estudo Recovery são muito claros. A dexametasona reduz o risco de morte em pacientes com complicações respiratórias graves a covid-19 gente tem é uma doença global né então é muito fantástico é de fazer a gente vibrar né da possibilidade que o primeiro tratamento demonstrado para reduzir a mortalidade seja instantaneamente disponível e disponível no mundo todo vocês não acham então é, eu vou colocar no primeiro comentário a nota, o link para a nota dos cientistas à imprensa e o link para a nota da Nature, tá? Assim como as notas técnicas ah, dos, para os editores. Então, se inscrevam no nosso canal, ative o sininho e bye bye.